tenho opinião. Já não serve no meu lugar. Olha por mim, olha em mim. Eu não quero ouvir, eu tô por ti. Eu só espero que seja feliz. Já que te conosco, ok? Porque fiquei a saber que uma canção não chega há muito mais. Eu não quis ver, sei que ao ser sincera, todas as canções que escrevi, tu ficarias para sempre. Te dei atenção e deixei de esquecer. Entre os dedos, não te escolher. E uma história pura.